Fez a bola, sai da perna, o dois da barriga, de bola, não é o prêmio. Mas a Jansson lá, tributa azul, rola, trampa na mão, não é coisa, né? Equipe para o Luca, bora, 64, vigilando. Zé Barreto, ele vai para a Fight. Prega dos títulos, a bola, fora, tudo que se tira, vem, cai. Olha o boi. Também retorna, vem o Neco Menezes, Thiago do Gabriel, seu lado, ele vem no seu segundo bocado da sorte, é Teixeira de frente, a Zé Bahia, alô, Alexandre. Fala, meu povo, Zé Barreto já desceu o primeiro boi. Vamos acompanhar agora o menino prodígio, né? Cara, gente boa, humilde de realidade, descendo o primeiro boi, já arrancou o protetor, o homem vaqueiro, viu? Zé Barreto, menino prodígio. Vamos acompanhar o homem aí, trazer esse conteúdo exclusivo pra vocês aí. Espero que vocês gostem, né? Pode dar na tela da TV Vaquejada, acesso QR. Isso, desse jeito, bola cancela, preparado e querendo. Ô, Cuscui, não se preocupe não, eu já tomei café, viu? Pessoal, escutou o recado? E é isso aí, pessoal, trazendo um conteúdo exclusivo aí com o vaqueiro Zé Barreto, né, e Sérgio Nunes, pai e filho na pista, né, fazendo aí o Zé Júlio, Zé Barreto aí, com o seu tratador Cuscui, eu faço muita brincadeira com ele, resenho com ele, chego pertinho dele de manhã, eu digo, Cuscui, eu não tomei café ainda não, ele começa logo a sorrir. E aí o menino prodígio Zé Barreto, espero que você esteja gostando do conteúdo, é feito com todo carinho pra vocês. Zé Barreto agora vai pra, cancela aí a entrada e a gente vai vir pra faixa aqui pra acompanhar a derrubada de boi de homem, né. Bora, pessoal, vamos acompanhar o homem derrubando boi. Pessoal, espero que vocês gostem do conteúdo. Quem não for inscrito, chama no like, ativa o sininho. Nós estamos por aqui. Pronto, preparado e querendo. Lá vem o Zé Barreto agora para mais uma investida. Lá vem o homem. Vai, é, valeu mais um boi do menino Zé Barreto, menino prodígio. Eita, menino vaqueiro. Zé Barreto. Tirado pelo seu pai Sérgio Nuno, pessoal. Pessoal, quem não for inscrito, se inscreve no canal, chama no like, ativa o sininho. Nós estamos por aqui, pronto, preparado, querendo, trazendo conteúdo para vocês, para deixar vocês informados de tudo que está acontecendo aqui no Manduri, né? No Manduri, mais uma etapa de campeonato PPB de vaquejado. Olha o tricampeão brasileiro por aí. Fiz um conteúdo do tri também, pessoal. Vou subir para vocês aí. Fazendo aqui com o menino prodígio, Zé Barreto. Menino humilde. Vamos para a pista agora que o rapaz vai correr mais um boi. Está sendo chamado agora. Vamos lá, pessoal. Aí está o Zé Barreto na pista agora para se apresentar. Tá. O Zé não tem boi difícil não, o homem cai no caldo do boi, mas vai fazer valer o boi, pessoal. E é isso aí, Zé Barreto tá passando águazinha aqui na boca do animal, né? O tratador Cuscui ajudando a passar a escova, passando um pano para tirar toda a areia aí, pessoal. Pra deixar o animalzinho sequinho, pessoal. Essa água, pessoal, quando eles colocam água na boca do animal, o animal gosta, coloca na testa aqui para dar uma enfriada, né? E esse pano é para tirar todo o grão de areia, pessoal, para não deixar nada, né? Alguma marcazinha que tiver no cabeção. O pessoal do Benchita não veio. O Zé Barreto aí pronto, preparado e querendo agora para correr mais o boi. O Xanassi agora se preparando, tá sendo chamado para entrar em seguida, né? Vamos para final da pista acompanhar o homem aí para mais uma derrubada de boi, né, pessoal? Pessoal, quem não for inscrito, se inscreve. Quem já for inscrito, chama no like, pessoal. Aperta naquela mãozinha lá que vocês vão nos fortalecer. Vai indicar meu vídeo para mais uma pessoa. Isso é muito importante para o canal, tá? Então vamos lá, vamos para a pista agora acompanhar o Zé Barreto para mais uma apresentação. Aí, ó, dá para a pista, cá para cá, legalizou o Zé Barreto, o Sérgio Solado, agora vamos lá, apanhando, ele vai para completar, que é o canal. É o Brad Diego. Zé Barreto, o Sérgio Solado, a Chaprique, a Bacra, a Bacra, prenda dos vídeos, é bom, vai para o Matheus, vai para o Sérgio Solado. É, meu povo, o menino prodígio Zé Barreto bateu sua senha, tá indo agora embora pro caminhão. Segunda rodada mais, viu, pessoal? Parabéns o Zé Barreto aí, parabéns o Sérgio Nunes. Passou a rampa ali, já tá indo direto pro caminhão lá, Zé Barreto. Seu pai Sérgio Nunes já tá acompanhando aí atrás aí, o Zé Barreto, ó. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do conteúdo, foi feito com todo prazer, com todo carinho pra vocês. A palavra é gratidão por tudo e até o próximo vídeo, se Deus aqui nos permitir. Tchau, minha galerinha!